Tô mandando. Então, boa noite, pessoal. Boa noite, pessoal. Boa noite, ó, que voz de trovão. Então, gente, eu vou filmar aqui a nossa fogueira, né? A gente tá aqui em Barros Cassal, noite de 18 de... E o Marivaldo de Raibu. 18 de fevereiro? É. Não é 19 hoje? Não, é 18. Não sei nem que horas são. 18. Ó, fogueira, né? E nós estamos na noite fria, mas aqui a ficar na beirada da fogueira está maravilhoso. Lá o nosso salão, que nós nos hospedamos. Lá a barraca da minha e do Bruno, ali dos guris. Ninguém pensa. E lá, pelo amor de Deus. Tá, vamos lá buscar mais então. E aqui é nós. Agora vamos assar os marshmallows. Ó, acho que eu vou botar aquele grandão ali. Cada um trouxe um pouco. Ô Miguel, valeu. Outro é muito cavaleiro. Muito obrigada, viu? Miguelzinho deu a cadeira dele pra mim sentar, querido. Capricha no marshmallow aí pro Miguel, viu? Que ele merece. Eu limpei esses espetos brancos. Então é isso, galera. Ah, tu é muito esperto, hein, Miguelito? Bah, esperto é pouco. A gente gosta muito desse parente. Tem um. Bah, o Miguel é companheirão nosso. O cuida da cadeira dele aí, ó, pra ninguém pegar. É, cuida aí. Cuida aí. Ô, Bruninho, dá um oi aí. Tá com frio, filho? Ai, assim que nós vamos. Eu tô de mala e fui aqui, gente. Não quer jogar uma... Pô, é muito gostoso essas coisas assim, de sair da rotina. Bruno, fala alguma coisa, qual a tua experiência? Olha só que medo que deu. Acho que é algo muito diferente. Eu acho que é um negócio inevitável, né, gente? É um negócio bem interessante. Ah, mas tem que levar, né? Mas é que bom estar ligado, foi Já, tu vai te queimar. Você acha que tem que ser esperto. A vida, né? Acontece. Não, agora fala sério. Não, veio de gato, foi de marshmallow. Não limpa o nariz, né? Eu sou muito acanhado pra fazer discurso. Tá bom. Alguém aí quer falar alguma coisa? Que pra ficar registrado? Fala, filha. Alguma coisa. Fala, Fran. Tipo de piada aí. Se inscreve e deixa o like. Ah, só você. Obrigada, Fran. Like. Então, gente, é isso aí, ó. Pensa numa coisa gostosa que é estar aqui com a gente, olha. É muito, muito maravilhoso, né, Beth? Bah, olha, é um passeio, assim, é uma experiência, assim, ó. Que eu, de verdade, eu não trocaria por uma hospedagem num hotel de luto. Desculpa! Ai, é o sono. Vou refazer. Eu não trocaria por uma hospedagem em um hotel de luxo. Luxo! Não, antes eu fui falar hotel e falar hospital. Olha que doideira é essa, bro? Não, de verdade, assim, ó, eu amo isso aqui. Eu acho que eu vou querer Mas é marshmallow. teu filho mesmo que tá fazendo Dá um isso. marshmallow. A Marivaldo assim, tá trazendo assim, lenha essa lá. mesa, senão eu não vou esperar essa fila de E vocês. é isso. Eu não gosto desse negócio. Bota na minha pontinha. Tem que pegar. Eu quero... Olha, ele gosta de fora. Pô, eu vou arrumar um espetinho pra mim também. Acho que lá na casa tem Você não tá muito perto Tem? dessa barraca. Pô, e esse pãozinho lá não dá, não? Bota mais um aqui. Não dá, né, Bruno? É muito grosso, né? Tá. A fumaça tem tudo Eu pra vou barraca achar dela. alguma coisa assim pra nós fazer marshmallows na fogueira. Ô, Miguel, o que que tu pode falar alguma coisa? O que que tu gosta que a gente vem pra cá? Tu acha legal, assim? É bom, né? Eu vou comer junto com vocês. É, e vem pra fogueira, né, Miguel? Tu é tricompanheiro nosso desde pequenininho, né, Miguel? Bah! Mas hoje tava frio, né? O Miguel é muito tri. Pensa num companheiro que ele é, assim. A gente chega aqui, olha, ele é uma das primeiras pessoas a vir ver nós é o Miguel. Ele é sempre, sempre do nosso lado, companheirão. Tu tá com 12 anos, Miguel? É, e a gente vem pra cá há mais de 16 anos, porque tu sabe, quando eu vim a primeira vez, o Samuel nem era nascido ainda. Este aqui, ó.
É. Obrigada, tem que levar pro teu pai, né? Depois, Oi, eu quero marshmallows. Vocês estão esperando o quê pra me dar um marshmallows? depois tem que levar um pro velho, ó. Nós vamos dois sábados. Ô, Bruno. Vocês conhecem alguém que use Ray-Ban à noite? Samuel. Sim. Vamos lá no salão. Parece uma varejeira. Eu ia dizer. Ai, ai, ai. Essa saída aí, galera. Gente, o céu tá lindo, mas acho que não vai aparecer. Aparece pouco assim, ó. Tá muito lindas as estrelas, mas aparece muito pouco. Aí o Bruno é um assador do... Tô muito maravigold. Ó, me dá um pedaço. Banana assada, vocês querem? Muito maravigold. Eu tenho umas lá, mas... Ó, agora eu vou pegar um marshmallow. Mas o meu é diferente. Muito Ele bom. não come banana, ele disse que banana assada é bom. Não tá fazendo isso. Comendo chocolate. Bah, muito bom. Bota o chocolate do ali no espeto. E dá uma derretida. É isso aí, gente. Vamos ficar por aqui por enquanto.